Oi, gente, no vídeo de hoje nós vamos fazer uma almofada lá para minha sala. Quer dizer, eu vou fazer com vocês uma almofada, mas eu me encantei tanto com os tecidos lá da Willer K que eu fiz várias almofadas. Aguardem que vocês vão ver todas quando eu fizer o tour da sala, que está sendo toda redecorada. Mas no vídeo de hoje nós vamos fazer essa aqui, gente, que é tão linda. E eu vi tantas almofadas numa linha mais texturizada que eu me inspirei e criei essa daqui. Eu espero muito que vocês gostem. Continue assistindo o vídeo para vocês verem como é fácil fazer uma almofada bem linda e ainda coloquei pingentes e ficou linda e maravilhosa. Eu escolhi este tecido para esta almofada porque eu achei que tinha tudo a ver. Então eu escolhi da linha Astúrias esse aqui, que é o Fendi Gelo. E ele ficou simplesmente lindo nessa almofada. Estou muito, muito encantada com a minha almofadinha. Então, continue assistindo o vídeo para vocês verem como é fácil. Temos aqui uma moldurinha que você vai pegar duas faixinhas de tecido com 55 centímetros de comprimento por 6 de largura. Essa aqui também tem 6 de largura, porém ela tem 24 centímetros de comprimento. Já estamos com as faixinhas todas costuradinhas. Para fazer essas faixinhas, eles têm 10 de largura, esse aqui tem 47 de comprimento e este aqui tem 32. Eu coloco um pedacinho de manta acrílica, uma tirinha assim, ó, dentro e costuro. Eu passei na overlock, mas você pode costurar normal e depois fazer aquele zigue-zague para dar um acabamento para não desfiar depois. E aí fica assim, a costura para baixo, porque quando a gente fizer os transpassadinhos, esse lado aqui vai ficar para cima e a costura não vai aparecer. Na horizontal, que vai ficar assim a almofada, ficamos com 6 faixinhas, tá? Eu vou pegar estas faixinhas, costurar ela assim, com o lado de baixo para cima. Quando eu virar para cá, ela vai ficar com esse lado certinho. Então, eu vou pôr uma do ladinho da outra, as 6 peças que ficam neste sentido, e vou costurar, tá, gente? Vocês já entenderam. Eu vou costurar uma do lado da outra aqui, faltou uma que tá aqui. As menores ficaram 11 peças. Aí, gente, vamos pôr uma do ladinho da outra, e depois que nós costurarmos aqui e costurarmos aqui, vamos virar para cá e vamos transpassá-las. Dois por cima, dois por baixo, dois por cima, dois por baixo. Já volto com ela aqui transpassada para mostrar para vocês. Agora eu vou lá na máquina e vou costurar essa lateral que faltou em todas as pontas que nós temos aqui. Depois que a gente transpassou e costurou todas as partes na moldura, agora nós vamos colocar a parte de trás, que é bem simples. É só a gente colocar direito com direito no outro tecido. E aí, gente, eu vou costurar nas laterais, a parte de cima, e vou deixar a parte de baixo para a gente colocar o zíper. Olha só, gente, que lindeza que ficou a nossa almofada. Linda, cheia de texturas. E para deixar ela ainda mais linda, eu vou colocar um pingente. Esse pingente você encontra em lojas de artesanatos.
Mas se o seu caso for o mesmo meu, que eu não encontrei a cor que eu queria, daí você pode fazer aí em casa, você mesma, utilizando linha de bordar. Pega um papelão, o meu tem 12 de altura. Aí, simplesmente, eu pego a linha de bordar, que é essa aqui mais brilhosinha. E aí, a gente vai enrolando pra... como se fosse fazer um pompom, sabe? Enrola, enrola bastante quantidade. Aí, depois que a gente enrolou, é só cortar. Vamos amarrar no meio. Aí, gente, depois que a gente dobrou e amarrou, eu vou pôr uma bolinha no meio. Agora, esse pedaço de linha que sobrou aqui, eu vou colocar na agulha. Eu dei os pontinhos para prender aqui em cima. E agora, eu pego o finalizador, que é essa tulipinha. Ela vem nesses pacotinhos aqui com duas unidades. Eu paguei esse aqui R$1,50, mas já faz algum tempinho que eu comprei. E aí, você pega e coloca para formar um acabamento. Vou colocar agora uma bolinha e deixar para costurar direto na almofada. E está prontinha para ir lá para minha sala, essa almofada linda e maravilhosa. E vocês viram que nós mesmas podemos fazer em casa as nossas almofadas com textura, com tecido maravilhoso, sem gastar muito. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa dica de fazer uma almofada bem linda. Você pode usar a sua criatividade e personalizar a sua almofada do jeito que você quiser e utilizando os tecidos maravilhosos lá da Willer K. Como sempre, vou deixar no box de descrição o site da loja para você ir lá e conferir tanto os tecidos quanto os outros itens de decoração que a loja oferece. E também tem cupom de desconto para você comprar com 5% de desconto. É só usar o cupom de desconto, o meu código é CASADANANA5OFF. Está aqui na tela e também está no box de descrição. Um beijão para todos vocês e até o próximo vídeo.